Não, porque até mesmo. Aquela primeira, velho. Por que você fez aquela primeira? Lembra de onde? Deixa eu apertar o clique, mano. Como é que é teclado? Início da rodada. Grava aí, grava aí de novo. Grava. Grava aí, já gravou. Ó, eu vou dar gotinho até a caixa. Thank you.
Just because of you. Yeah. I hope you all will have a great new year and a great night.